impressionante. Eso es un gusto que la bocina es gente. Acá estamos con un carajo que lo ve. Tocan cornetas hasta el policía. ¿Vale? ¿Qué se caga? Incrível. Vamos descobrir uma pessoa que vai querer atravessar a rua. Como é que elas atravessam a rua? Aí, ó, tem um cara atravessando a rua. Aí, meu. É fantástico. Vê do outro lado aqui. Será que ele pensa que é televisão, que ele vai aparecer na televisão? É. Conclusão, é caótico, o trânsito aqui é caótico. Ó, o pessoal tá atravessando e os ônibus tentando atropelar.